São Paulo, dia 30 de dezembro de 2008. Estamos aqui tirando uma onda, certo, mano? Isso aí. Cuidado pra não Caraca! Dando onda. Nossa, sol. Já corremos 12 quilômetros. 12 quilômetros. Estamos numa caminhada. Pá, que a forma, certo? Então é isso aí. Estou aqui do lado da árvore aqui, certo? Já corria, já fiz 3 vezes. Isso aqui, ó. Tá um close aqui, mano. 3 mil quilômetros. É. E é isso aí, beleza? Só mais um pouquinho aí, porque vai enfeitar isso tudo. Tem forma? É, forma.